Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Olha o ambiente que eu estou aqui na minha casa hoje. Eu vim fazer um vídeo hoje aqui para vocês, um vídeo super diferente e quero compartilhar com vocês. Espero que vocês gostem. Sabe onde eu tô? Eu tô na minha sala de TV. Hoje aqui na minha cidade tá bem friozinho, que o ambiente que eu tô super combina. Olha que bacana. Filminho, sofá, mantinha, com esse frio e uma lareira para aquecer, ficar bem quentinho. Olha que bacana, bem legal, né? Hoje a família tá reunida, a gente está em casa hoje, nesse friozinho, assistindo um filme. Aqui, se aquecendo nessa lareira linda aqui. Sou apaixonada pela lareira aqui da minha casa, olha que delícia. Um ambiente super gostoso, que a gente super curte esse ambiente aqui. E sabe o que a gente fez aqui também? Uma mesa com tema outono, e eu vou estar compartilhando com vocês. Só que eu tô sempre acostumada a fazer meus vídeos na cozinha, na minha sala de almoço. Hoje eu vou compartilhar com vocês essa mesa aqui na minha sala de jantar. Acho que vocês vão gostar bastante. Olha que bacana que ficou aqui, bem bonito, né? Gosto demais desse lugar. Agora eu vou mostrar para vocês com detalhe toda a mesa que eu preparei aqui para mim e para minha família com o tema outono. Ficou maravilhosa. E quero compartilhar com detalhes tudo aqui com vocês. Bora conferir, pessoal? Tudo de pertinho? Eu acho que vocês vão gostar bastante desse vídeo de hoje. Agora eu vou mostrar para vocês a minha mesa com o tema outono que eu fiz aqui para mim e para minha família. Eu acho que vocês já conhecem esse ambiente, né? A minha sala de jantar, que fica do lado da minha sala de TV. Então, vocês sempre estão acostumados em me ver na cozinha ou na minha sala de almoço. Essa é minha sala de jantar. E eu vou estar mostrando para vocês todo o detalhe aqui da minha mesa e alguns detalhes aqui também. Eu tenho essa cristaleira aqui, que eu sou apaixonada por ela. E logo eu vou fazer também um vídeo mostrando essas minhas peças lindíssimas que eu tenho aqui, que eu sou apaixonada por ela, que é umas peças muito lindas. E eu vou estar mostrando aqui para vocês todo o detalhe dessas louças maravilhosas aqui. Aqui também, e ganhei de presente também, olha que lindo. Para queijo, eu que sou apaixonada, né, por mesas de queijo, olha que lindo que eu ganhei de presente. Muito bonito, né? Agora eu vou estar mostrando para vocês o detalhe dessa mesa, começando pela toalha. Olha que toalha maravilhosa. Ela é toda com folha, super combina com o nosso tema outono de hoje. Olha que linda que ela é. Ela é toda bordada assim, ó. Ela é toda bordada assim com essas folhas, tanto no centro da mesa. Olha que lindo. Quanto em toda a lateral dela. Olha que linda que ela é. Ela é inteirinha bordada. Essa é minha mesa para 10 lugares. Mas hoje a gente está em 4 pessoas apenas na minha casa, né? Somos em 4 pessoas aqui, então eu coloquei 4 lugares aqui na mesa aqui. Tô usando aqui esse suplá, né, de ratã. Tô usando aquele meu jogo, que vocês também conhecem, que eu fiz o vídeo de comprinha. Um porta guardanapo também de ratã, para combinar com o nosso suplá. Tô usando aqui
esse guardanapo em laranja, é um guardanapo em poá, com as bolinhas branquinhas, eu acho que ficou bem bacana aqui. Tô usando também o meu jogo de talher de bambu, olha que lindo, super combinou aqui, que como temos a voltinha desse prato aqui todo em dourado, então o amarelo do bambu deixou bem bacana, uma mesa bem bonita por aqui. E combinou também com o nosso jogo de ratã, ficou bem bacana. Fiz 2 arranjos aqui na mesa aqui e coloquei também esse porta-vela aqui, achei que ficou bem bacana com suportinho de madeira. E desse outro lado aqui também, fiz a mesma coisa, o mesmo arranjo, o suporte com vela, eu achei que ficou bem bonito, ficou bem interessante. Aqui eu tenho o nosso fundi, e eu acho que com esse friozinho super combina. Temos aqui uma variedade de pãezinhos recheados, vários tipos de pãezinhos, olha que delícia, uma tábua cheia de vários pãezinhos, eu acho que é uma dica bem legal aí para você, para fazer aí uma noite de vinhos, de queijos, de pães. Temos aqui essa bandeja de folha com o nosso tema de outono de hoje, olha que bonito que ficou as uvas aqui, verdes e pretas, nesse coração aqui, ó, olha que bonitinho que ficou. As binhas cocotes, lindas. Olha que legal que ficou aqui um doce. Aqui ficou nesse suporte verde também. Eu coloquei pães aqui, eu acho que ficou bem bacana. Porque o outono é isso, é essas cores, amarelo, verde, madeira, vermelho. Temos pãezinhos também. Temos pães de queijo, mais pãezinhos, olha que delícia, super bacana, né? Aqui temos alguns docinhos, aqui temos refrigerante Coca-Cola, uma garrafa de vinho. Uma garrafa de suco de uva. Aqui temos alguns aperitivos, doces, amendoim. Olha que bacana que ficou. Aqui temos patê. Aqui temos essa tábua de queijo maravilhosa. Olha que bacana. Bem legal, né? Aqui temos esse pão todo recheado, maravilhoso aqui. Aqui temos salame, presunto, queijo prata. Olha como que ficou. Aqui eu tô usando a nossa taça aqui para água e para vinho, ou para suco ou refrigerante. Olha que bacana. Vocês gostaram dessa mesa? Ficou bem legal, né? Uma mesa que eu fiz e tô compartilhando com vocês. Quero incentivar a fazer uma mesa dessa, aproveitar o friozinho, aproveitar a família, aproveitar que estamos no outono e fazer uma mesa assim, bem bacana, né? Bem alegre, para acolher mesmo, assistir um bom filme, com algumas coisas gostosas assim, ó, pra gente estar beliscando, comendo, conversando, rindo. O que vocês acham? Gostou, pessoal, da minha proposta de hoje? Hoje, a dica de hoje que eu vim aqui compartilhar com vocês é sobre isso, é sobre essa mesa que eu fiz para alegrar a minha família, que eu fiz para alegrar vocês aí de casa, incentivar vocês a também fazer aí na sua casa, aí para sua família, uma mesa assim, aproveitar o nosso friozinho, aproveitar assistir um bom filme, aproveitar a nossa família aí e fazer uma mesa assim, ó,
bem bacana, bem alegre, com o tema outono. Achei que ficou muito bonita essa mesa, por isso eu quis compartilhar com vocês. Espero que eu tenha agradado vocês com o vídeo de hoje. Espero ter ajudado vocês de alguma forma. Vou ficar muito feliz se eu conseguir ajudar vocês, incentivando vocês a fazer também aí na casa de vocês. Vou ficar muito feliz. Agradeço de coração pelo carinho de todos vocês. Agradeço por vocês assistirem os meus vídeos, compartilharem os meus vídeos. E se você é novo aqui no canal, corra lá se inscrever e venha fazer parte da nossa família Rosa Pimenta. Com certeza você vai gostar bastante. Tem sempre vídeo novos aqui no meu canal. Vídeos de receitinha, de dicas, de mesa posta, vídeos de organização, faça você mesmo e muitas dicas legais lá no meu ateliê. Com certeza vocês vão gostar bastante do conteúdo que eu sempre coloco aqui no meu canal. Espero que vocês gostem do vídeo de hoje, espero que vocês curtem o vídeo de hoje e se inspirem para fazer aí na casa de vocês. Um grande beijo no coração de vocês, muito obrigada por todo o carinho. Ficam com Deus, até o próximo vídeo. Tchau, pessoal!